Estou aqui na FutureCon com o diretor. É um prazer tê-lo aqui. Muito obrigada por ter o seu tempo aqui conosco. E é uma feira digital que tem muita novidade, muita coisa interessante. É um mercado que está em expansão. Fala um pouquinho pra gente o que tem de novo nesta feira deste ano. Bom, neste ano nós trouxemos ainda de forma mais forte a transformação digital, como ela está impactando os diversos setores da economia. Então, além da questão da tecnologia de conectividade, que é uma tradição dentro do FutureCon, falando de 5G, falando de internet das coisas, nós trouxemos também várias aplicações mostrando como os modelos de negócios transformam a partir de toda essa tecnologia que nós trazemos e que está sendo habilitada por universidades, por fornecedores importantes e por diversos métodos de empreendedorismo que estão sendo aplicados. Então, por exemplo, nós temos aqui dentro o FutureTech. O FutureTech é um espaço voltado à inovação, onde nós temos universidades, startups, empreendedores que mostram como é possível desenvolver produtos e soluções baseados em tecnologias internacionais, mas com soluções totalmente nacionalizadas e voltadas para o mercado brasileiro e com a capacidade de fazer uma grande alavancagem dos diversos tipos de mercado que nós temos aqui, como agronegócio, como indústria, como varejo, como infraestrutura em geral. É muito mais do que a gente possa imaginar, né? Tem muita coisa interessante. Tem uma expectativa aí de mais de 30 mil visitantes aqui na feira, Sim. Né? Então, o futuro digital na FutureCon. É isso mesmo. O futuro tá digital. A verdadeira revolução 4.0 está acontecendo aqui. Quando a gente fala em indústria 4.0, sociedade 4.0, a gente vê aqui em loco. A gente consegue ver as demonstrações. Tem muitas áreas de experiência para o visitante, para realmente entender. Nós temos o caso aqui de uma orquestra, né? Nós tivemos a abertura ontem da orquestra, mas nós temos uma banda se comunicando com 5G sem vou falar um palavrão técnico, sem a latência, né? Sem aquele atraso que você normalmente vê nas transmissões. Por quê? Porque o 5G possibilita esse tipo de coisa. Você fazer uma banda, de um lado um baterista, de outro lado o resto da banda, tocar sem que você perceba atraso. Nós temos vários casos de realidade aumentada e virtual. Ontem mesmo, na abertura, o maestro, nós tivemos uma realidade aumentada no palco, né? Onde as notas saíam dos instrumentos musicais. Então as pessoas com seus celulares conseguiam observar esse tipo de coisa. Então, são coisas que estão já que a gente pensava que era meio de futuro, mas já são aplicáveis. E não é só brincadeira. Então nós temos casos aqui de uso para a indústria, por exemplo, de realidade aumentada e realidade virtual, que você aumenta não só a eficiência da linha de produção, mas também traz maior segurança para os operadores das linhas de produção. Então isso é o grande impacto da transformação digital. É o futuro e o presente aqui na FutureCon. Fica ligado que vai ter muita tecnologia interessante hoje.